Muito bem, meus amigos. Uma dose para nós. E quando eu tomo um licorzinho, assim, já quase chegando São João, eu fico me lembrando lá da minha birosca, lá em Bicaraí, onde recebi os amigos, tomava umas duas cachaças. E um belo dia, tô eu lá limpando as coisas, limpando, lavando os copos, limpando as litros, tomando uma de vez em quando. Aí me chega Rio, todo descabreado, todo choroso. Aí foi pra mim e disse: Paraninho, eu quero lhe dizer uma coisa. Aí eu disse: pela sua cara, só pode ser coisa ruim. Desembucha, diz logo de uma vez o que foi, Givaldo. Aí ele: foi o vestibular. Eu já larguei tudo, saltei lá, arrastei a peixeira e disse: o que foi que esse tal de vestibular fez com você, menino? Ele lhe arreviou, lhe bateu, lhe xingou. Diz pra mim que eu quero arrancar as tripas desse sujeito, porque em filho de homem ninguém bate. Ele olhou pra um lado, olhou pro outro: não é nada disso não, pai. O vestibular é um teste, uma prova que a gente faz pra ir pra faculdade. Mas, menino, e por que tu vem pra cá com essa cara que tu foi pra faculdade? Mas como é que é isso? É, pai, um teste que eu fiz é pra direito. Direito? Tu fez teste pra faculdade pra direito? E quem faz teste? Quem faz teste pra direito é filho de rico, é gente direita. Tu já viu gente pobre fazendo teste pra direito, menino? Mas menino, mas meu pai, tu fez um teste pra direito? Foi. Mas tu vem pra cá me dizer isso desse jeito, com essa cara mais de lá. E tu, aí pra ser advogado, pai. Mas menina, tu vem de advogado, Rio! Tu vai ser advogado, doutor, tu fez uma prova pra ser advogado, pra ir pra FESP! Meu Deus, a canja! A canja vem de lá pra cá, toda esbaforida. O que foi, homem, que se sucedeu? O nosso filho, a canja, vai ser doutor, vai ser doutor com anel no dedo e diploma na parede, vai ser doutor, vai estudar na FESP. Eu não sempre te disse, Arcanja, que nossos filhos iam ser doutor. Enquanto eu fiquei nessa felicidade toda, já saí porta fora, Gil continuava lá dentro conversando com Arcanja, com os outros, explicando por quê. Como é que ele ia fazer a faculdade? E eu saí porta fora, já comecei a conversar com os amigos, e tomando uma, e conversando com os amigos, todo empolgado, contando que meu filho agora ia ser doutor. Tá vendo pra vocês? Eu sempre digo pra vocês, eu não disse, eu sempre disse que a família Lisboa tem sangue de rico, tem sangue de doutor, minha gente. E conversa vai, conversa vem, e toma uma e conversa nessa história. Eu penso: meu filho, doutor Giovaldo Lisboa, aliás, doutor Giovaldo Lisboa. Pra vocês verem como as coisas evoluem, eu mal sei fazer assinar o nome e fazer umas duas continhas, quer dizer, conta até que eu faço. Eu faço bem, sem multiplicar, sem dividir, sem somar, sem diminuir. Mas, cá pra nós, estudar não é muito o meu forte. Eu sei mal assinar o nome. Mas você vê como os nossos filhos evoluem. Veja vocês, o quanto
os filhos de vocês. Faz hoje que vocês nem sonhavam em fazer. Isso, meus amigos, é a evolução. Os nossos filhos evoluem, Arcanjo. Tá vendo aí? Nós, uns velhos, que mal sabem ler e escrever. Eu, né, escrevo um pouquinho. E o nosso filho vai ser doutor. Doutor Giovaldo Lisboa. É isso, minha gente. Entra uma história e outra, entra um caso e outro. A gente vai passando o dia tomando uma cachaçinha e se livrando dessa pandemia. Fique em casa.